Eu sou filho de uma família de italianos e a minha mãe cozinha muito bem. Por causa disso, eu aprendi a fazer as coisas em casa também. Essas coisas comuns, coisas de massas, bolos e tal, eu sempre fiz. E fiz com muito capricho. Mas quando eu conheci a mensagem do Evangelho, eu tinha uma atividade profissional diferente. Eu era um profissional de marketing. Nesta hora, tudo que eu sabia, profissionalmente e existencialmente, viraram um motivo de discussão interna muito grande. Eu precisava achar outra coisa para fazer. E aí, a minha grande qualidade, o que eu sabia fazer melhor nesse momento era cozinhar. E eu passei a fazer isso como uma alternativa para incorporar mais a mensagem do Evangelho dentro de mim e para poder fazer o que eu estava aprendendo nessa mensagem virar um bem efetivo na vida dos outros. Eu sou o coordenador do Bambu Chuveiroso. O Bambu Chuveiroso é um site que dá todo dia uma receita e no dia seguinte uma dica de saúde. Uma receita e uma dica de saúde. O site do Bambu Chuveiroso tem mais de 1.600.000 acessos por mês. É absurdo! Além disso, o nosso Facebook tem mais de 50 mil pessoas que seguem. Cada receita que a gente põe lá, mais de 40, 50 mil views. E são receitas estritas, não são receitas comuns, populares. Algo está fazendo a gente ter esse sucesso todo. Hoje eu tenho dado uma média de 20 aulas por mês. Em ambientes completamente diferentes. Eu vou à igreja, centro comunitário, unidade básica de saúde, repartições públicas chamam muito, clubes. As aulas do Bambu Chuveiroso são sempre iguais. Elas têm um tripé. Nós ensinamos habilidades, as pessoas vão aprender a cozinhar. Nós fazemos 7 a 8 receitas na frente do público que estiver ali. Nós também ensinamos a parte técnica. Por que e para que comer daquele jeito? Qual é a função disso? Qual é o seu ganho, o seu benefício? E todas as aulas terminam sempre com uma reflexão. A gente tenta fazer uma abordagem filosófica do que está acontecendo no cotidiano. E normalmente eu tenho usado a Bíblia para fazer isso. Eu tenho visto conversas sobre batismo oriundas do trabalho de culinária saudável. Em Vitória, no Espírito Santo, em Curitiba. A culinária saudável é uma ferramenta evangelística muito forte. Não deve ser à toa que a senhora White diz que a mensagem de saúde é o braço direito do Evangelho. É o braço direito da terceira mensagem angélica, porque ela abre portas para a gente, abre coração, abre cabeça. A mensagem de saúde faz com que a gente tenha uma prática muito parecida com Jesus. A gente se envolve com as pessoas, se interessa por elas, ajuda no que elas precisam e só depois a gente vai chamar e dizer: vem comigo que tem um monte de coisa legal para você aprender. Não é assim?